Oi pessoal, eu sou a Anne e nesse vídeo eu vou te mostrar como instalar placas 3D de PVC na sua parede, como é esse passo a passo, como fica, se fica bonito ou não. Vou te mostrar tudo nesse vídeo. Inclusive, se você entrou nesse vídeo porque a sua parede está cheia de mofo e você está procurando algo que esconda elas, eu te aconselho as placas de PVC que são excelentes para esconder isso. Inclusive, eu vou deixar o link da loja onde que eu comprei na Shopee, né? Em cada placa minha eu paguei R$2,50, mas tem mais baratas e tem mais caras, depende do modelo que você escolher. Mas enfim, eu vou deixar o link dessa loja aqui na descrição. Sorteio com dois ganhadores. O primeiro leva um Pix de R$1.000 e o segundo um vale compras de R$500 em qualquer loja online que a pessoa escolher. Mas lembrando que o valor do frete já tem que estar junto nesses R$500. Esse vai ser o sorteio de 100 mil inscritos aqui do canal. Para você participar é muito fácil, basta estar inscrito aqui no canal e comentar aí nos comentários 100. E quando o meu canal bater a meta de 100 mil inscritos, eu vou realizar o sorteio. Outra notícia boa: quando o meu canal bater a meta de 50 mil inscritos, vai ter um sorteio surpresa. Ah, lembrando, nessa loja que eu comprei, eles mandam tipo um manual de instruções para você saber como fazer. Temos duas opções de aplicação dessas placas de instalação. Você pode instalar usando cola, tem que ser uma cola específica, inclusive eu vou até deixar aqui qual é a cola. Ou então pode ser fita dupla face, quase que não sai. Eu vou usar a fita 3M, tá? Que é essa daqui. Mas você pode, enfim, usar a fita que você achar melhor. As placas, elas não pesam quase nada, tá certo? Mas também isso vai variar da sua parede. Por exemplo, eu escolhi usar a fita 3M porque ela é a mais resistente e porque a minha parede está com mofo. Então, se eu fosse usar uma fita que não tivesse tanta firmeza assim, pode ser que ela solte. Eu, aliás, ainda tô com medo dela com a 3M soltar, então eu não quis arriscar, não quis comprar uma mais barata, porque aliás, em algumas vezes, né, o barato sai caro, que a gente tenta comprar coisa barata, só que aí lá na frente a gente se dá mal e tem que comprar o mais caro. Então eu resolvi pagar logo o mais caro agora para ver se não tem problemas, ok? Então agora vamos para o passo a passo. Como eu decidi aplicar com fita, que eu vou começar fazendo? Eu vou começar colocando as fitas em toda a placa. Tem que colocar uma fita bem no meio da placa, aqui nas laterais, ó. Bem aqui. Aqui ainda tá faltando eu colocar. E aqui assim no cantinho, ó. Aqui ainda tá faltando, aqui ainda tá faltando, mas aqui tá certo, ok? Aí, outra dica que eu dou. Essa daqui vai ser a primeira que eu vou começar colando, ok? E quando você for colocar tanto a daqui de baixo quanto a daqui do lado, você não coloca assim, ó, tão perto assim da beirinha. Porque se for, tipo assim, cadê? Essa daqui, vai dar pra entender melhor. Se for assim de cima, ó, assim ainda tá afastadinho, ó. Deixa eu tentar mostrar assim, ó. Aí dá pra ver, tá afastadinho. E quando eu for colocar uma placa em cima dela, a fita não vai aparecer tanto, entendeu? Porque se você deixar ela bem aqui na beirinha, vai aparecer meio que a fita. Apesar dela ser invisível, mas então é legal você deixar assim com um espaço para dentro, ok? Desse jeito que tá aqui. Aqui tem 45 placas já com as fitas, como vocês podem ver. E eu segui esse padrão aqui, ó. Uma no meio, uma aqui, uma aqui, uma aqui, uma aqui. E as da ponta desse jeito aqui, ó. Colava primeiro a daqui, depois daqui. E primeiro a daqui, depois daqui. E assim eu fui fazendo em todas, ó. Desse jeito. Vou começar aplicando aqui nessa parede. E como nas minhas paredes tem esse negócio aqui, esse detalhe, eu coloquei aqui uma linha para mim saber onde que acaba esse negócio aqui, ó. Marquei ali toda a linha, que é para mim saber, né,
debaixo da onde exatamente tem que ser o negócio. E deixa eu ver, eu tenho que limpar a parede. É importante limpar a parede, tá? Vou pegar um pano seco e vou limpar toda a parede, tirando a poeira. E eu também tenho que tirar esse sintoma, esse negocinho aqui de mofo que tá aqui pra fora. Ele também tem que sair daí. Então, pessoal, tô tirando todo o negócio de mofo que eu tô vendo na parede, porque se eu deixar assim com esse negócio de mofo, aqui eu já tirei mais. Aí, quando eu for botando o negócio, pode ser que alguma parte do ano solte aqui, ó, onde tá a coisa. Tem algumas partes que estão super resistentes, ó, que são tipo essas daqui. Que mesmo que eu coloque aqui, não vai acontecer nada. Mas onde tem pouco de mofo, solta assim com facilidade, ó. Aí você vai e tira. E depois é só limpar aqui a poeira que ficar na onde você tirou. Varri tudo aqui e já passei o paninho seco limpando tudo, tá? Normalmente na embalagem da fita diz pra limpar com álcool. Só que aqui em casa não tem, então só passei o pano seco mesmo, sem estar úmido nem nada. Só para tirar a poeira, ok? Olha como ficou o pano todo branco. Comecei a colagem, pessoal, e bora lá. Essa primeira aqui eu colei certinho, só que aqui, eu não prestei atenção, ela foi meio que se abrindo. Mas aí a de baixo aqui eu colei certinho, bem coladinha na parede. E como aquela ali foi com o meio que um coisinha aqui, aparece aqui, ó. Só que. Quando eu colocar a outra placa aqui do lado, eu vou tentar consertar, porque funciona assim, a gente cola a primeira na posição certinha, ok? Aí a segunda, no caso, eu tô começando assim, ó. Eu também te aconselho a começar assim, e depois você vai fazendo fileira por fileira, ok? Até completar toda a sua parede. Aí, colei a primeira aqui, ok? E a segunda, ela vem aqui, ó. Bem aqui, quase debaixo dessa. Por exemplo, a terceira, eu vou colar ela bem aqui assim em cima, entendeu? Bem aqui. Deixa eu pegar uma aqui para dar de exemplo. Tá aqui. Essa daqui ainda não tirei os negocinhos da fita. Aí eu vou colar ela exatamente aqui assim, ó. Tá vendo? Bem onde tem esse negocinho, eu colo ela, ok? E alinho ali com a parede. E assim eu vou fazendo com todas. Pronto, colei a terceira. E aquele negócio que eu tava falando pra vocês de colocar a fita mais um pouquinho para dentro, é pra justamente ela não ficar aparecendo aqui, ó. Que como uma placa vai indo em cima da outra, ou se você quiser, você pode botar embaixo mesmo, não tem problema. Mas aí eu preferi botar assim, tá bom? Aqui, ó, fica aparecendo ainda um pouquinho, ó. Que essa daqui ficou ainda um pouco para fora, ok? Mas aí quando você coloca mais um pouco para dentro, fica desse jeito aqui, ó. Dá um acabamento melhor. Olha aí, ó. Essa daqui, bonitinho. Primeira fileira já foi. Essa última aqui eu não tive que ajeitar embaixo, não tive que fazer recorte, que ela coube a última aí perfeitamente. E se por acaso você precisar cortar a placa para ela caber aonde você vai colocar, você usa uma tesoura comum. Eu te aconselho a fazer uma marcação com a régua, certo? É do que cortar a mão livre. Cortar a mão livre pode ser que você corte a placa errado ou corte torto. Enfim, então faz uma marcação para isso facilitar a sua vida e você não cortar ela torta e você vai se arrepender, ok? Começando a segunda fileira e olha aqui, ó. Colei ela em cima desse negocinho aqui, dessa outra, ó. Aí a próxima eu vou colar em cima desse negocinho aqui. Essa daqui eu colei em cima aqui. Só ficou esse espacinho aqui entre elas, ó. Assim vai dar pra vocês verem melhor. Só um bichinho assim, tá vendo? Mas se você quiser colocar uma do lado da outra, né? Sem ser uma em cima da outra, aí vai da sua escolha. Terminei a segunda fileira e vou continuar só amanhã. E bora voltar a continuar a parede, né, meu povo? Ah, uma coisa que eu ia falar para vocês. Gente, se por acaso a parede de vocês estiver assim, ó, meio no cimento, você tem que verificar se ela não tá com nenhuma poeira, nenhuma areia,
porque a cola não vai pegar se tiver com poeira ou areia, tá bom? Pessoal, olha só como tá ficando muito, muito lindo. E pra linda tá faltando, né, mas tudo bem. E, gente, eu tentei alinhar ela, que ali eu comecei errado, né, então eu tentei alinhar de acordo com aqui. E em algumas partes eu consegui, porém em outras não. E também eu não tô precisando fazer recorte, tá indo as quatro placas bonitinho, sem precisar recorte. Eu quero ver se eu consigo isso até lá ao final. E onde que eu tava tentando alinhar, teve umas que não saiu tão perfeita assim, porque essa daqui saiu meio afastada, ó. Vou mostrar mais de perto pra vocês verem. Tá meio afastadinho aqui, ó. Tá vendo? Mas é aquilo, né, gente? De longe tudo é perfeito. De perto que a gente vem vendo os defeitos. Mas, ok, é a primeira vez que eu tô fazendo isso e eu tô achando maravilhoso. Não tá aquela coisa, nossa, tá horrível. Não tá, ok? Algumas partes, sim, eu errei um pouco, mas em outras tá tudo ok. E assim que falam que é pra aplicar a placa, né, eu tô dando o meu melhor. Olha aqui, pessoal, comecei a aplicar onde tá aqui esse negócio da parede, onde não é mais assim lisinho. E eu dei uma segurada aqui na fita antes de soltar. Eu segurei aqui por uns 5 minutos, 3 minutos, que é pra fita fixar bem onde tá só assim, ó, ok? Lembrando que aqui tá bem limpo, tá? Não tem poeira assim, tá? Não tem areiazinha, eu limpei bem pra fita poder ficar, ok? Pessoal, olha só como já tá. E eu quero destacar um ponto. Se a sua parede tiver, tipo, só no cimento assim e você tiver só lixado, eu te aconselho colocar um pouco de... eu não vou lembrar exatamente agora o nome, mas eu vou pesquisar e vou colocar aqui na tela. Porque aqui a fita não quer segurar de jeito nenhum. E olha que eu já limpei, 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 mas não tá segurando, tá? Pode ver que aqui tá meio solto, ó. Ela tá segurando aqui em cima ela segurou. Só que aqui pra baixo ela tá solta, aqui embaixo ela não quis segurar de jeito nenhum. E olha que eu limpei, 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 viu? Falta de limpeza não foi. Então, se a sua parede tiver só com o reboco, tem que passar esse negócio aqui, ó. Pra ela menos firmar, entendeu? Eu vou pegar uma tinta ali que eu tenho e vou passar aqui em cima. Tá aí, ó, pessoal, já fiz. Olha só. E não precisa ficar bonito, né? Só é pra realmente a fita grudar onde tá desse jeito. Quer dizer, só nessas partes aqui que não grudou. Que ali, ó, que vocês podem ver, tá perfeito. Não soltou. Só pra cá, assim, que tá meio difícil. Então, eu disse, eu vou dar uma pinturazinha que aí vai segurar mais a... Vai segurar a fita. O meu pai chama isso de queimar a parede. Mas eu não sei como vocês chamam por aí. Eu só peguei uma tinta branca que eu tinha aqui em casa e fui melando, entendeu? Aí pra ficar desse jeito aqui, ó, ok? Só é pra não ficar no cimento puro, que aí não tava grudando a fita aqui que eu mostrei pra vocês, ó. Não grudou aqui. E agora vamos ver se dá tudo certo. Vou esperar secar, é claro, né? Tem que esperar secar, senão não rola. Dia seguinte, pessoal, olha aqui como já tá bem sequinho. E não tá mais aquele aspecto de poeira. É por isso que a gente dá uma pintadinha assim pra não ficar aquele aspecto de poeira. E agora a fita vai grudar, beleza. Olha só, passei aqui em toda. Pra cá, assim que eu não passei, mas ó, não teve nenhuma placa que soltou ou algo assim. Essa daqui, como eu disse pra vocês, ela tá meio solta aqui embaixo, mas aqui em cima e aqui no meio, ela tá segura, tá ok? Então ela não tem risco de cair, porque aqui em cima ela tá bem presa. E pelo fato da placa ser levinha, essa daqui de cima e daqui do lado, segura bem ela. Então não tem risco de cair. Ainda por cima ela tá meio que apoiada aqui nesse batentezinho, né? Vocês devem estar curiosos pra saber o que eu vou fazer nesse batentezinho, né? Porque... Não pode ficar desse jeito. Então, eu vou comprar uns negocinho. Eu não vou lembrar o nome, tá? Eu não sei o nome, ainda vou pesquisar o nome. Eu sei que tem uns negocinho que dá pra colocar como decoração aqui nessa bordinha aqui. E é exatamente isso que eu vou comprar. Talvez eu faça um vídeo sobre isso, ok?
Se eu fizer, eu coloco o link na descrição. Primeira placa do dia. Olha aqui, ó. Aqui segurou bem. Cadê? Peraí. Desculpa. Aqui segurou bem, que foi onde que eu pintei. E essa parede aqui, ela é meio desnivelada, como vocês estão vendo. Ela tem esse catombo aqui. Por quê? Aqui antigamente tinha uma janela que foi fechada. E quando o pedreiro foi, enfim, cobrir a janela, ele não ajeitou essa parte aqui direito. Então fica meio que esse catombo aqui assim, ó. E aqui com a placa, por enquanto, tá resolvendo. Vamos ver pra cá que tá maior. Só pra mostrar pra vocês que aqui, ó, a fita colou perfeitamente, ó. Onde que eu... Peraí que o negocinho da cadeira aqui tá atrapalhando. Aqui, ó, perfeitamente colou, tá bem seguro, ó. Vocês podem ver. Então, realmente, se a sua parede for só assim, no reboco, tem que dar uma queimada nela com tinta, que é pra justamente não ficar esse aspecto poeirento e não, a fita não soltar e grudar bem. Olha só. Pessoal, quase finalizei. Tá faltando só uma pequena parte aqui. Pessoal, finalmente terminei. Só falta eu limpar aqui, que ainda tava o negocinho das fitas. Mas olha só. E aqui nesse último eu tive que fazer um pequeno recorte, que ele não tava encaixando daqui pra cá. Eu tive que recortar ali um pouquinho dele, mas ficou ok. E agora é só eu colocar aqui um negocinho pra finalizar. Mas tá tudo certo, nenhuma quer se descolar, tá tudo coladinha. E aquilo que eu falei pra vocês, depois que eu queimei a parede com a tinta, colou tudo perfeitamente. Nenhuma ficou soltando nem nada. Só teve umas que eu tive que ficar segurando uns 3 minutos só para fixar mesmo, mas depois ficou normal. Pronto, coloquei o negocinho de arremate e ficou desse jeito aqui. Cara, a gente tá tão linda! Eu adorei muito. Olha só, ainda faltou eu decorar aqui em cima na parede, né? Mas aqui, que tava, enfim, tava feio, agora tá maravilhoso! Gente, eu adorei o resultado, tá sensacional. Incrível demais, valeu muito a pena. É todo o trabalho para colocar, valeu a pena. Outra coisa que vocês podem ter dúvida: eu falei que aqui nessa parte aqui tava meio que um catombo aqui assim no meio. Gente, a placa cobriu perfeitamente. O que que aconteceu? Só teve algumas fitas aqui do meio que ela não grudou, porque tava muito afastada. Mas as outras ao redor grudou tudo, então não tem perigo de soltar. Outra coisa que eu ia falar e acabei me esquecendo. Gente, a quantidade de placas que eu usei em toda essa parede foi de 64 placas. Então, eu usei 64 placas em toda essa parede aqui, ó. Só para fazer o meio dela. Lembrando que daqui até ali embaixo tem 1 metro. A altura é 1 metro. E a largura é 4 metros, ok? Então, para essa quantidade aqui, eu usei 64 placas. Eu comprei 70 placas, então sobrou 6 placas, que aí eu já vou usar para começar aquela outra parede ali, e ainda tenho que comprar mais. Então o vídeo foi esse, faz um comentário, se inscreve no canal, deixa o like, participa do sorteio, os links das minhas redes sociais estão todos aqui embaixo no box de informações, então já me segue por lá, até o próximo vídeo, um big beijo!